Oi pessoal, sou Maria Mari do canal Maria Mari. Quem não for inscrito no meu canal, se inscreva, curta, comente, ativa o sininho, minha gente, para não perder nenhuma notificação. E assiste, minha gente, o vídeo até o final. E hoje eu estou aqui no sítio e quebrei milho, minha gente. Vou fazer alguma coisa de milho. Vou descascar, o milho já tá ficando seco. Vou descascar, vou ver como é que ele tá, né? E se dá para fazer pamonha ainda. Aí eu vou preparar, né? E vou descascar e vou ver se essa parte que eu quebrei tá seca, se tá boa, porque eu não entendo muito, sabe? Mas estou aqui, né, para fazer ou pamonha ou canjica. E se tiver boa para fazer pamonha, depois eu vou buscar mais milho no roçado. E estou mostrando aqui para vocês. Oi, pessoal, já estou aqui com o milho descascado, já pronto para ralar. E as palhas, né? Para fazer as pamonhas. As palhinhas são pequenas. As pamonhas também, minha gente, vai dar bem pequenininha. Aí estou aqui, né? Vou cuidar do almoço e daqui a pouco começar a ralar o milho. Oi, minha gente, tô aqui botando as pamonhas no fogo. Fica ruim de eu botar, mas olha, as pamonhas estão aqui, minha gente. Eu já botei umas aqui dentro e quando cozinhar eu mostro pra vocês. Olha aqui, minha gente, já botei todas as pamonhas dentro. Elas são bem pequenininhas, minha gente, eu não sei fazer, mas vai cozinhar. Desse jeito, bem pequenininhas. Mas o importante é ter pamonha, né? Não importa o tamanho.